Bem-vindos a mais uma épica jornada de mountain bike pelos lugares mais incríveis do nosso país. Cachoeira do Tabuleiro, nós estamos em Minas Gerais, Serra do Espinhaço, Conceição do Mato Dentro, uma cidade de 20 mil habitantes que se abre para receber atletas de 12 países diferentes e, claro, gente do Brasil inteiro para conhecer os encantos de Minas Gerais. 5 dias de prova, 5 dias do verdadeiro mountain bike. Trilhas técnicas, estradas abandonadas, algumas trilhas históricas, centenárias, como essa aqui do Parque do Tabuleiro. E mais, o Projeto Trilhas preparou um cenário de cinema, com trilhas feitas à mão, exclusivamente para o evento. Cachoeira do Tabuleiro, a maior de Minas Gerais e a terceira maior do Brasil. Ela fica dentro de um parque e é vedado o uso pelos ciclistas, mas durante o Brasil Ride, os atletas têm autorização para poder circular por essas trilhas centenárias. Uma oportunidade única de visitar esse lugar incrível do nosso país. Da trilha direto para a entrega de kits do Brasil Ride Espinhaço 2023. Vamos nessa. Primeira parte da corrida, receber os seus kits, ter seu horário de largada, receber toda a documentação, seu lacre de braço, lacre de bike. E aguentar a ansiedade, essa é a pior parte. É a minha terceira Brasil Ride Espinhaço. Bastante animado por voltar a estar aqui mais um ano e expectante por mais uma boa corrida de 5 dias de grande divertimento e de desfrutar ao máximo destas trilhas aqui de Conceição. Bom, Brasil Ride Espinhaço aqui é uma região que tem muita montanha, muitas serras, muitas trilhas muito bonito, característica de terreno, bastante pedra, e os atletas vão encontrar muitos trechos técnicos. Estou muito feliz de estar de volta. Eu fiz a primeira edição, perdi a segunda, quebrei a perna. Então agora é um retorno às provas que eu gosto. A expectativa é a melhor, treinei bastante, gosto muito desse percurso, gosto do calor que está fazendo aqui em Conceição. Então eu vou dar o meu melhor. Aqui é um paraíso de mountain bike, aqui sem dúvida assim, não tem uma reta, só sobe e só desce. E as trilhas são fantásticas e os visuais, assim, atrás de nós, a gente está dando essa entrevista, se vocês vissem o pôr do sol que está atrás de nós, é uma coisa assim de cinema, gente, é montanha e mais montanha, você pedala aqui, você olha quilômetros e quilômetros e quilômetros, você não vê um fio de telefone, você não vê um carro, você não vê um poste, você não vê uma pessoa, isso hoje em dia no mundo, em qualquer lugar, é difícil. Então, essa dimensão que o Espinhaço tem, essa grandeza que o Espinhaço tem, até tendo a segunda maior cachoeira do Brasil, é algo inédito, isso realmente transforma o pedal aqui numa coisa única. Né?